assim. A banda dos malucos, todo mundo fica louco. A banda liga assim. Todo mundo fica louco. A banda dos malucos, todo mundo fica louco. Vamos pro calor. A banda dos malucos, todo mundo fica louco. Vamos pro calor. A banda dos malucos, todo mundo fica louco. Vamos pro calor. Será que é um absurdo? Acho que não, é uma coisa de todo mundo. Vai, mascarado. Será que é um absurdo? Acho que não, é uma coisa de todo mundo.